too easy. Caraca, esse jogo é melhor do que eu pensava, velho. Caraca, esse jogo é melhor. Caraca, velho. Que legal, macho. Que legal, velho. Que legal, mano. Ah, gostei. Gostei pra caramba, velho. Rapaz, vou postar esse videozinho curtinho aí pra vocês darem uma olhada. Daqui a pouco, peraí, deixa eu jogar mais um pouquinho aqui que eu gostei pra caramba, velho.